Vamos lá, bom dia pessoal. Ontem, cheguei da igreja. Ó, como vocês estão vendo, é minha casa, ó, tá vendo? Minha filha dormindo e assistindo um filme. Volta de 11, começou 10 horas o filme. Então eu cheguei na igreja, comi alguma coisa e fiquei assistindo. Só que aí eu percebi que era umas 11h30, que isso pra meia-noite, só que eu não fazia. Eu não fazia o. Eu não fazia, né, noção do horário, né? Então eu tava assistindo. E assim, como você vê, é um gato, né? Tá miando, né? Entra. Ah, vai pra casa pra lá, vai. Aí. Nossa, que ruim. Aí por volta de. Esse era 11h30, meia-noite. A minha casa ela é um sobradinho, né? Embaixo é quarto. Em cima é sala e cozinha. Tá ruim gravar isso aqui. Aí agora melhorou, né? Então, você tá vendo? Ó, vou mostrar minha casa, ó. Tá vendo? Então é alto, ó. Quer ver, ó? Olha a altura do... Né, daqui lá pra baixo, eu vou te mostrar. Minha casa é alta. Tá vendo? Ó, vizinho. Janela. Ó, tá vendo? Então é alto. E a casa do vizinho é a mesma coisa, ó, um pouco mais alto que a minha. E ontem eu vi um andar estranho em cima do telhado. Sabe, não é pombo, não é morcego, não é gato. Não sei o que que é. Tentei querer ver, mas não consegui porque e não é a primeira vez que acontece isso não. E assim, né, quando eu tava em silêncio, televisão baixa, né, deixei no 10, bem baixinho porque de noite não tem necessidade de colocar a televisão alta. E eu vi um negócio andando aqui no, em cima do telhado, bem devagarzinho, é quadrúpede, quatro patas. Pombo não vai andar. Morcego não anda. O gato também não, porque o gato pelo menos miava. Fez um barulho estranho. Não sei o que que é. Não sei mesmo. Não tenho noção. Alguma coisa normal não é. E nós estamos em 2018. Eu tava vendo aí muito relato mesmo, de aparição de criatura, o pessoal vendo as coisas. Mas foi a parte do meio do mato, né? Interiorzão. Só que eu vou descobrir o que que é. Eu preciso comprar uma escada. Assim que começar a fazer esse barulho, vou colocar a escada com a lanterna do celular mesmo e vou subir para ver. Porque é estranho, fazer um chiado estranho. Não tenho certeza o que que é. Mas, pessoal, coisa boa não é. Ele andava bem devagarzinho no telhado aqui, ó. Aí assim que a minha esposa subiu, parou. Vou até comentar com a vizinha se ela tinha visto um barulho. Então minha casa dá o que? De altura, vai dar uns 10 metros. Entre 10 e 15 metros de altura. Aqui o vizinho normalmente tem a casa dele, que é mais baixa que a minha ainda, como vocês viram. A vizinha aqui, a casa dela, né, ela é rente com a minha, só que a de trás é maior ainda. E gato não é, porque tá os dois gatos em casa. E não costuma andar gato em casa. De manhã sim, você vê pombo andando. Mas de noite, 11h30, meia-noite, esse horário que a minha esposa tinha subido. Aí o barulho silenciou. Mas eu ainda vou descobrir. E vou passar pra vocês. Muito obrigado, gente. Dá aquele like, né? Vamos descobrir juntos. Tchau, gente. Bom dia.